Bota na panela do fogão de gás. Bota no fogão de gás. É, é, é. Pai, vê, pai, vê. Daí, né? Aí nós chegou, eu cheguei. Quando eu cheguei lá, que eu cheguei lá, tava. Aí eu falei, Nildo falou. Dani falou assim: ó, vó, que hora a senhora quer que eu vou embora? Que hora que você quer que eu vou lhe levar? Eu falei: de tá, que eu vou ali e depois. Ô Bacassi, ô Zé Santana. Ô, oh, cava retada. Dá um legal aí, dá um legal pra câmera. Tu saiu aí, saiu? Saiu, tô filmando. Tô filmando ainda. Filmou? Tô filmando. Olha o tanto que nós limpou. Olha o tanto. Mais de 70 metros. Olha o pouquinho que falta. Só falta uns 20 metros. Tem. Olha o tanto pra lá, ó. Tem. Você vai botar na internet? Você vai ver? Mais um dia de serviço na roça. E eu falei pro meu trabalhador aqui que fazia essa tira bem fininha. Mas vamos na frente, não. Ó, vamos limpar a rua toda, ó. Na enxada. Esse cabo é retado, viu? Olha quem é meu trabalhador aqui, ó. Ô Zé Santana, olha pra cá. Olha pra cá. Ô bicho retado. Olha o mato que tava lá e olha o que ele ficava, tudo limpinho, ó. Com mato. Sem mato. Aqui, bom, o cabo retado aqui, ó. Nós estamos tirando tirinha de 1 metro para tirar 2 metros a tira. Aí, bom, 2 metros a tira. Ei, pai, não sei se vocês tudo não, moço. É só a tirinha. Eu faço a tirinha para já tirar os 2 metros. Aí, Regi, olha o cabo retado, Regi. Ô, nega retada no forró, mas é. Do seu forró, papai, do seu? Cavalo, vai, papai, cavalo, vai. Segura a vovô, segura. Cavalo. Segura o braço, vovô. Cavalo. Segura aquele vovô, ó. Deixa deitar em tudo, hein. Ué, tá no tiro, tá agora já. Olá. Ô, papai. Olá, olá. Papai. Baixa o braço, baixa o braço. Cavalo. Tô gravando, pai. Tá lá? Lá, lá. Tô gravando. No celular, ó, mandando uma mensagem no WhatsApp. E o rapazinho fazendo a barba, ó. O rapazinho cuspindo e fazendo a barba, ó. Aí, ó. Pode fazer a barba pra gente ver? Tô no vídeo pra gente ver. O rapazinho fazendo a barba, olha lá, olha lá. Tá doido, bicho. Tá ousado, ó. Só tá os ossos. As pernas murchou. Olha lá a mocinha mandando mensagem no WhatsApp, ó. Tá doido. Falou aí pra Regi. Fala galerinha do canal Rei da Roça, boa tarde, estou aqui com mais um vídeo. Bem galerinha, esse aqui como todo mundo sabe, né, meu pai Zé Santana. Vou fazer um vídeo tipo entrevistando ele, né, para ele contar um pouquinho da sua história. Ele foi criado na roça, né? Então vamos contar um pouquinho da sua história aí e vamos acompanhar o vídeo aí, beleza? Bem galerinha, eu vou fazer algumas perguntas para ele e saber um pouco como é que foi, né, a vida dele na roça, né? Bem pai, você nasceu em que ano? Nasci 15 de abril de 52. 15 de abril de 52, né? Ah. Pois é, você foi criado em qual roça? Eu... Aqui lá no pé do morro. No pé do morro, lá limpando uma roça, meu pai lá, roça lá e tal. Que
que roça você plantava lá? Milho, feijão. Milho, feijão. Era mandioca. E você tinha algum animal, criava animal? Não criava não. Mas só pra criar. E a vaquinha, tinha uma vaquinha? Só tinha umas duas vaquinhas só. Vaquinha, né? É. E quando você era menino, você brincava de que lá? Brincava de rodeio de pau. E como é que como é, eu lembro que você contou uma vez pra mim que você falou que você, quando brincava com, quando era menino, você brincava com, corta, você fazia com a faquinha, você fazia um brinquedo de mandar caru, né? É, foi um carrinho de carrinho de tábua, depois quando eu vadiar. Entendi. Eu fazia isso aí, quando era criança. Eu trabalhei muito na roça, adotei muito trabalho na roça, assim, morrer meu pai, foi tudo. Eu criei mamãe na roça, levando a vida. Tem quanto tempo você perdeu seu pai? Tem uns 20 anos. Tem uns 20 anos já, né? Seu pai. É. Ele faleceu de alguma doença? Que doença foi que ele faleceu? Ou foi de idade? Foi de idade. Ele teve trombose na perna, já putou a perna. Perdeu a perna. Aí também tava vezinho, né? Tava. Quantos anos ele tinha? Quantos anos ele tinha quando ele faleceu? Uns 80 anos. Aí ele também veio, esse tema que usava, né? Fazia exame de próstata, não usava, morreu no negócio de próstata na. Deu câncer na próstata. Esse tempo não usava esse negócio de médico de próstata, não. Esse tempo era muito atrasado. Entendi. Hein, pai? Conta aí um pouquinho como é que foi, como é que você cuidava do gado lá, do seu gadinho. Dava ração, botava pra beber água. Cortava uma palminha, né? É, cortava uma palminha. E quantos gados você tinha? Quantos cabelos de gado você tinha? Tinha 50 cabeças de gado. Tinha 50? Hã? Tu tá mentindo. Fala a verdade, moço. Fala a verdade. Hã? É o vídeo sério. Fala a verdade. Não. Ele não faz sem brincadeira, vai. Tem as 4 vacas. 14 vacas, né? 14 vacas. Ah, 14. Sempre assim, tipo uma brincadeira. É brincadeira. O pessoal sabe, né? Contando história aqui, mas vamos brincar um pouquinho também. É. E você disse que plantava mandioca, não foi? É, mandioca. Mas só era pra vender ou pra consumo também? Pra vender, pra comer também. Pro gasto dentro de casa. Entendi. É. E você veio foi morar na cidade com quantos anos? 40 e poucos anos. 40 e poucos anos, né? Eu morri pra Tanhaçu. Ah, aí foi lá que eu nasci, né, no caso. Entendi. Você nasceu tudo em Tanhaçu. Tudo em Tanhaçu. Foi, criou. Só que botei pra estudar, no Tanhaçu. Botei pra estudar no Tanhaçu, meus meninos formou tudo. Pensa aí, pessoal, um velho retado aqui que eu amo demais esse cara aqui, ó. Cuidou de minha vida toda. Desde criança aí, ó. É, fazendo meus gostos, eu, pai, mãe, sempre esteve com a gente, nunca abandonou a gente. Eu fiz na praça, eu vi da mãe do senhor chamar Eva. Ah, beleza, boa ideia. No próximo vídeo aí, vou fazer agora entrevistando a minha mãe, né? Vai lá contar um pouco da sua história, né? Hein, pessoal? É, inclusive, tem até um vídeo que a gente gravou aqui, ele ajudando a limpar aqui a roça, né? Como é que foi, pai? Conta aí. Limpei bastante assim. Eu limpei aí no ano 2018. Eu limpei pra valer mesmo, limpava muito. Depois eu sempre pra cá, eu parei. Você tá começando agora, pai? Fazer 69, hein? 69, né? Eu não. Fazer 69. Você nasceu 52? Eu tô com 60. Tô com 67 anos. 67, né? É. Não, mas pelo cálculo é 69, é que ele tá meio perdido, pessoal. Mas é isso mesmo. Pode falar, fala aí também. Eu também na rede da gente há quase 25 anos. Trabalhei. E levei a vida até eu conseguir aposentar na rede ferroviária. Aí voltou pra casa, né? E voltei pra casa. Agora fez. Agora não faz nada, não tô aposentado. E no caso, você ia trabalhar na ferrovia e voltava pra casa, né? Pra roça. Na ferrovia, voltava pra. Ainda trabalha na roça, né? Trabalha na roça e meu trabalho ainda. Só pra você ver que sofrimento, né? Ele ia pra ferrovia trabalhar, voltava pra roça, ainda trabalha na roça, né, pai? Era. Ainda cuidava do gadinho, cuidava da roça, lavoura. Era.
Ainda não, né? Vai, né? O quê? Para a gente ver. As linhas da gente, né? Ah! Ele levou umas 5 linhas por lá. Quantas linhas? Tu levou quantas linhas por lá? Ele mandou um tablet top, tem condição de mandar uma. Ele quer uma televisão com internet, Red. Fala aí, pai. É mesmo. Não vem lá mesmo com o YouTube. Tá gostando aí mesmo. Tu bota já o. O cara é trabalhador pra tu ver. Trabalha, pronto. Mas também se tem. Dá uma chicotada. E pai. Fala com o Red, pai. Fala que você é trabalhador. Fala aí. Rei, você é trabalhador, rei. E a pau não para. Vai, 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 vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, chama na pai, chama na papai. Quer o que, pai? Uma televisão? Quer uma televisão. É mesmo? Fala smart. Ah. Vai pra cá, olha lá. Vai lá, mexe pé. Pessoal, muito obrigado, viu? Quero mandar meu filho, e aí eu agradeço muito essa presença, agradeço a sua presença. Essa presença aqui foi muito bom. Fica todo mundo com Deus. Fica todo mundo com Deus. Deus ajuda todo mundo aí. Rei da roça, rei da roça, rei da roça.